Somente 20% dos médicos conseguem acertar esses 5 ruídos. Será que você consegue? Primeiro deles, ouve aí. Escolhe uma das 3 respostas. Isso é uma crepitação fina. Segundo ruído, ouve aí. Escolhe uma das 3 respostas. Isso é um sibilo. Terceiro ruído, ouve aí. Escolhe uma das 3 respostas. Isso é uma crepitação grossa. Quarto ruído, ouve aí. Escolhe uma das 3 respostas. Isso é um grasnido. Quinto e último ruído. Escolhe uma das 3 respostas. Isso daí é um atrito pleural. Se você acertou 5 pontos, você está preparado para poder pegar a sua ausculta e basear a sua prescrição, a sua tomada de conduta nela, para você agilizar, ganhar tempo no seu atendimento e também fazer diagnósticos mais precoces sem depender de exames complexos. Se você acertou entre 3 e 4 desses sons, você está no caminho, você está quase lá, mas você precisa refinar. E se você acertou menos do que 3 sons, se você é médico, principalmente já formado, você precisa correr atrás. Você provavelmente está deixando pacientes com diagnósticos aí despercebidos, você não está tendo diagnósticos mais precoces e mais precisos e, no final das contas, você precisa melhorar a sua ausculta para ser um médico, uma médica mais resolutiva. De novo, se você acertou 5 desses ruídos respiratórios, comenta CAI aqui embaixo, que eu vou te passar um curso de ausculta aplicada à prescrição médica. Se você acertou menos do que 5, não tem jeito. Você precisa fazer o MAPA, que é o método da ausculta aplicada, que vou te ensinar 8 sons respiratórios do seu plantão para você poder começar a sua jornada dentro da ausculta respiratória.